Salve, salve, galerinha, Bocão GFM001, iniciando aí mais um vídeo pro canal. Hoje nós vamos estar aí em busca do Curitiba, para estar buscando a nova ferramenta aí do TR Bocão, a Judite, juntamente ao Cowboy. Já tô de cinto. Ai, ai. Ei, boizão, o que, meu velho? Você é doido, velho. Ela só anda no que a marca ali, ué. Então é isso aí, galerinha. Já aproveita, se inscreva no canal, dá seu like aí, comenta, curte, compartilha com os amigos. Tamo junto. Vamos dar notícia aí pra vocês. Timba. I hate that I love you, try my but I do, oh but it feels so good. So good. I'm so drunk in love now, so drunk in love now, thinking about you. Oh, but it feels so good, so good. Oh, all I see is everything that we could be. You'll never be alone with me, you'll never be alone with me. Oh, all you need is just a little jealousy. You'll never be alone, you'll never be alone. Running out of rapaziada, passei aqui em São Paulo, aqui na casa do meu amigo viado aqui, ó. Will. Ei, Will. Acorda, meu filho. Marcha. Aí, o boizão, aí o bambam, meu truta lá, fala. É isso aí, o que ele falou. Aí, Cauê. A ferramenta nova do Will, ó. Fica ligado. Chama, filho. Deus abençoe, né, Will? Correr lógico. Atrás agora do prejuízo. Trabalhar, né, pai? Bota a pegada, meu velho. Lógico. Carregar cenoura lá em Patos de Minas. Ela vai fazer um carregamento, eu quero ver, só você não vai perder a pena. É verdade. Quer dizer, às vezes não. É isso eu queria ver, mano. De verdade. Eu acho que não faz, não, meu velho. Não tem que levar aqui é potinho, não, meu velho. É verdade. Daqui a pouco tá lá dentro do caminhão já. Ainda, galera, é isso aí então, pessoal. Passando aqui, bora correr agora em busca do Curitiba, tirar a diferença nas dobras aí, né? Hã? O que você acha, mano? Tirar a diferença nas dobras. Vou botar o cinto desde lá. Alô, galerinha, nós. Vai credo! Rapaziada, chegamos aí ontem aí. Agora estamos aí em busca ali da Volvo, né? Buscar o carrão. Mais uma vez o garoto aqui da Insônia não dormiu muito bem, que tem uma máquina de roncar dentro do quarto ali. Meu Deus do céu, velho. Como é que a mulher desse cara dorme com ele? Condição não, velho. Que isso, Cauê? Em 50 metros, pegue a rampa de acesso à esquerda para a rua Vicente Michelotto. Siga na direção norte na rua Luiz França. Olha cara essa mulher aqui, meu Deus. Aí, adesivão aí, ó. Agora bota a pegada ali. Em busca da Volvo ali, vamos ver o que vai ser. Fica ligado. O caminhão de vocês, ele vem com o chamado iShift. O que é o iShift? É o nome dado para a caixa automática de vocês. Por exemplo, Scania é chamado de Opticruz. Mercedes, PowerShift, DAF, AS Tronic, Volvo, iShift. Cada empresa batizou com um nome diferente. Porém, todas elas são chamadas de caixas automatizadas. Por que automatizada, Matheus? Porque ela precisa de ar para movimentar os lados. rapaziada. Se encontramos aqui na Volvo. Vamos ver qual vai ser o carro até Bocão. Cheio dos caminhãozão aí arrumada. Azul calcinha, azul escuro, vermelho, pretão. Vai credo! Pretão é bonito, ó. Vamos ver qual vai ser. Outro prata, olha essa azul aqui, que azulzão bonito. Outro pretão. Pretão é chique mesmo. O cowboy continua o curso lá. Então é isso aí, rapaziada. Finalizar mais um vídeo aí. Assista o próximo vídeo que vocês vão ver aí qual realmente é o meu caminhão, né? Tem várias cores. Ó. Falou, galerinha, até o próximo vídeo então, vai ficar pro próximo. Finalizar mais um vídeo pro canal aí. Agradecido aí todo mundo que tenha visto. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar. Até o próximo vídeo. O próximo é o Pega.